Hello guys, aqui é a Teacher Gisele Bertelli com dicas de inglês da Smart English. E qual é o tema de hoje? Would you like a cup of coffee? Já sabem o que é, né? A gente vai aprender a diferença entre algumas palavrinhas que causam muita confusão. São 4 palavrinhas que têm pronúncias bem parecidas e que, se nós não pronunciarmos de maneira correta, nós vamos dizer outra coisa e daremos um significado totalmente diferente a elas. Vamos acabar com essa confusão? Então fica aqui comigo! Coffee, cough. Café, cafeteria. Good, let's start. The first word, a primeira palavra é coffee. Então, nós temos o som do O e, principalmente nos Estados Unidos, eles falam bem aberto esse som. Fica um som mais para A. E no final nós temos 2 vogais. Essas 2 vogais, elas têm que ser pronunciadas, guys, porque se você não pronunciar, você vai estar dizendo uma outra palavra, que é a segunda palavra que a gente vai aprender aqui, tá? Então, vamos lá. Coffee, viu? É um som longo, tá bom? Aqui eu deixei a transcrição fonética para vocês, tá legal? Para pronunciarem direitinho. E o que significa essa palavra? A hot drink made from dark beans. Então, é um café quente e ele é feito com aqueles grãos, né? Aqui ele fala grãos escuros. É o nosso querido café. Would you like a cup of coffee? Quero café! Então, assim, eu amo café. Então, preciso aprender a falar café se eu quiser viajar, se eu quiser falar com um estrangeiro e pedir corretamente o café. Ou oferecer o café, como, por exemplo, do you want a cup of coffee? Ok? Então, chega de confusão. Se você não pronunciar esse I longo, o que acontece? Você vai estar dizendo essa outra palavrinha aqui. Cough. Ok? Cough. Tá a transcrição para vocês verem, né? Tem esse som mais aberto. Cough. E o F do final, tá? Não tem aquele I do café. O que significa? To make air come out of your throat with a short sound. É o quê? Isso daqui é cough, tá? Então, tem muita diferença entre isso e isso. Ok? Ai, gente, deu até uma coisa aqui na minha garganta, sorry. Ok, tossir. Ai, teacher, por que você não traduz logo as palavras? Para quem já assistiu os meus vídeos, vocês vão ver que eu não gosto de tradução. Tradução da palavra não é a mesma coisa que dar significado à palavra. Não se esqueçam disso, tá? Se vocês acostumarem com tradução, vocês não vão conseguir pensar em inglês. Então, vocês têm que imaginar o quê? O significado da palavra. Legal? A gente pode até chegar numa tradução, mas primeiro vamos tentar entender o que significa a palavra. Quem ainda não assistiu o vídeo Como Pensar em Inglês, as dicas que eu dou, assiste que vocês vão entender o que eu tô falando sobre a questão da tradução. But let's go ahead. Vamos em frente. Um exemplo com essa palavra. Paul has been coughing all day. Então, o que o Paul fez o dia todo? Tossiu. Ok? Não façam mais confusões, tá? Mais uma palavrinha que causa um pouquinho de confusão por causa da pronúncia, quando a gente escuta ou quando a gente fala. E aí fica meio, os sentidos ficam meio bagunçados. É a palavra café. Notem que ela tem um pequeno I, um I bem suave no final. Olhem aqui a transcrição dela, tá vendo? Café. Essa palavra, ela pode vir escrita com acento, correto? E sem acento, tá bom? É a mesma palavra e tem o mesmo sentido, tá? É o café que a gente toma, teacher? Não, esse é o estabelecimento comercial. Aquele lugar que você vai para tomar um cafezinho, beber chá, às vezes fazer um lanchinho rápido, comer um salgado. Tem locais que tem as mesinhas do lado de fora, são bem charmosos. Vamos ver o que significa. A small restaurant where you buy drinks and small meals.
Então, você compra bebidas e pequenas refeições, que são aqueles lanchinhos rápidos que eu te falei. Mas não, pay attention, não bebida alcoólica, não vende bebida alcoólica, tá bom? Só cafés, chás, sucos. Let's see an example. I like to have breakfast in a cafe. Então, eu gosto de tomar o meu café da manhã em uma lanchonete, uma cafeteria, um local onde vende café, chá, lanches, tá bom? Próxima palavrinha, cafeteria. E não é a cafeteria, tá? É uma outra coisa. O que é, teacher? A restaurant where you pick up and pay for your food and drink before you eat it. Então, você chega lá, adquire o seu café, adquire o seu lanche. Então, você chega lá e aí você pode ir direto no caixa e aí você pede o seu café, pede a sua bebida, a sua comida e já faz o pagamento ali e retira, tá? É diferente do outro estabelecimento que eu estava explicando. Aqui, geralmente, ele está dentro de algum lugar. Por exemplo, pode estar dentro de uma escola, ele pode estar dentro de um hospital, de uma empresa, e geralmente o acesso a ele é fechado e exclusivo para as pessoas que lá estão, que estão frequentando esses locais. I meet you at the school cafeteria. Então, eu encontro vocês lá na cantina, pode ser, da escola. Deu para entender? Às vezes você pode encontrar lá também máquinas que vendem, sabe aquelas máquinas que você coloca moeda, dinheiro e você tira latinhas de refrigerante ou lanches? Você também pode encontrar lá, tá bom? Então, diferente de café. Ok, guys. Hoje a aulinha foi bem rapidinha, só pra gente não fazer mais confusão com essas palavras, nem na pronúncia, nem no significado. Espero que vocês realmente tenham gostado dessa aulinha. E quem gostou faz o quê? Compartilha! E você conhece mais alguns estabelecimentos que têm esses nomes, que causam um pouquinho de confusão? Deixa lá o seu comentário. Compartilha com a gente. Aliás, compartilha esse vídeo com seus amigos, principalmente com aqueles que estão estudando inglês e têm essa mesma dúvida que você tinha. Não se esqueça de se inscrever e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Okay, guys, thanks for watching. See you then. Bye.